Olá, pessoas do bem, bem-vindos ao canal Andréia, apaixonada por animais. Hoje a gente vai conversar sobre fé. Sim, pessoal, sobre fé. Não religião, que eu já falei para vocês aqui que eu não falo de religião, cada um tem a sua, cada um tem a sua fé e eu respeito. Aqui o meu canal tem pessoas de todas as religiões e até gente sem religião e todos são super bem-vindos. Então a gente não tá aqui por religião nenhuma, mas a gente está aqui para falar de fé. Eu sou uma pessoa que eu converso muito com Deus, converso muito mesmo, sabe? Eu oro, mas eu também gosto de conversar, porque ele é tão real, ele é real, ele é realidade na nossa vida. Então eu converso com ele porque eu sei que ele está comigo, ele está do meu lado. E conversando com ele me deu essa inspiração de fazer esse vídeo. Então assiste, dê essa oportunidade de Deus falar com você através dessa mensagem. Não pula não, não pula não, aguenta aí, aguenta o coração, que com certeza vai vir uma mensagem de Deus para você, tá bom? Então, pessoal, a gente vê por aí tantas pessoas reclamando de tudo. Tem pessoa que reclama de absolutamente tudo. A vida dessa pessoa é reclamar, ou então achar que o mundo abandonou, que o mundo virou as costas para ela, enfim, bota a culpa nas pessoas, bota a culpa em Deus, bota a culpa às vezes nela também. E são pessoas que vivem amarguradas, pessoas que já estão enxergando o mundo, a vida, que eu digo, né, de uma forma preto e branco, ou cinza. Pessoas que não conseguem mais ver beleza em nada, porque ela só vive reclamando, murmurando. Então, isso não deixa ela enxergar o que tem que ser enxergado. Pessoal, por mais que viver nesse mundo que a gente vive, não é uma tarefa fácil, mas viver é fantástico, viver é maravilhoso. Você agradece a Deus por você acordar todos os dias? Você agradece a Deus por você poder ver, ouvir, falar, respirar? Você agradece a Deus? Se você não agradece, de coração eu falo para você, passe a agradecer. Porque quantas pessoas gostariam de estar fazendo isso que você faz todos os dias, mas não podem, porque estão doentes, estão presas, enfim. Estão privadas de fazerem essas coisas simples, que são as melhores coisas que têm. Então não seja ingrato a Deus, seja grato. Agradeça a Deus por você estar vivo, agradeça pelo seu alimento, agradeça por você poder ouvir, ver, andar, falar, abraçar. Então agradeça, seja grato. Muitas pessoas enfrentam problemas e, na hora dos problemas, das lutas, se tornam pessoas fortes, pessoas que elas nem imaginavam que elas seriam. Mas outras não, outros durante uma batalha, um deserto, uma guerra, uma luta, um vale, como você quiser chamar, essa pessoa, ela prefere murmurar, murmurar, murmurar. Como vocês sabem, o povo hebreu, lá atrás, na época de Moisés, Deus enviou Moisés para libertar o povo, né, o povo do Egito, das garras do Egito. O povo viu Deus fazer maravilhas o tempo todo. Mas mesmo assim, eles murmuravam, murmuravam, murmuravam. E ficaram 40 anos no deserto. E aquela geração nem entrou na terra prometida. Aquela geração que saiu lá do Egito. Só Josué e Caleb daquela geração. Então, pessoal, daquela geração. Então, para vocês verem que a murmuração, ela não vai te ajudar em nada. Ela vai fazer você ficar dando volta no mesmo lugar. Você não vai sair do lugar. Você vai permanecer no mesmo lugar. E outra coisa, não pense que você, é só você que passa por problema no mundo todo. Só você que é o esquecido do mundo todo. Não, gente. Problema vem pro rico, vem pro pobre, vem pra mulher, vem pro homem, vem pra pessoas do mais novo ao mais velho, ao rico, ao pobre, como eu falei, a quem tem fé, a quem não tem, quem é branco, quem é negro, não tem essa. Lutas
desertos, qualquer um pode e vai passar. Se não passou, vai passar. Então, nesse momento que você vai mostrar, não para os outros, mas para você, quem você é. Se você vai partir para cima dessa luta, desse problema, desse problema que está te afligindo, ou se você vai abaixar para ele. Gente, reaja, não se entregue, não murmure. Você murmurar só vai fazer mal para você. Você não vai conseguir nada com murmuração. Deus não se agrada de murmuração. Se você é uma pessoa que só vive murmurando, achando que tudo, ai, a culpa é do fulano, ai, a culpa é do Bertrand, a culpa é de Deus. Se você ficar procurando culpados, murmurando, você não vai sair dessa situação. Pelo contrário, você vai se afundar mais nela. Para de murmurar. Deus não quer a sua murmuração, não. Deus quer ver você usando a fé. Sim, a fé. Aquela palavrinha pequenininha, aquele ditado que fala uma palavra tão pequena, mas com poder tão grande. Mas é real. Use a sua fé. Você tem uma arma poderosa dentro de você, dentro do seu coração, que é a fé. Mas Deus não vai fazer você usar a fé. Você que tem que usar. Porque a fé já está dentro de você. Ele já te deu. Independente, você pode até não acreditar. Talvez você que está me vendo aí agora, você seja até um ateu. Você, ah, que fé, não acredito nisso. Você pode até não acreditar. É um direito seu. Mas existe uma fé, sim, dentro de cada ser humano. Só que uns faz essa fé aflorar e dá frutos. Outros não. Outros enterram. Não dá fruto e se afunda. Então, seja inteligente, seja sábio, use a fé que Deus te deu. Não adianta você ficar reclamando. Você reclamar, você não vai mudar a sua história, você não vai mudar a sua situação. Você precisa reagir na fé. Você precisa falar, Senhor, essa fé que o Senhor já colocou dentro de mim, que eu não sei como que eu faço para ativar ela, mas ativa ela para mim. Acende a minha fé. Conversa com Deus, pessoal. Não seja tímido. Deus também não se agrada de timidez. Não, a gente não tem que ser tímido, não. Ele quer que a gente converse com Ele, que a gente fale com Ele. Fale com Deus. Conte tudo pra Ele. Em vez de você ficar contando na internet, como um montão de gente. Aí aparece um montão de gente. Porque se você botar, tô triste, vai aparecer uma centena de pessoas. O que foi, amiga? O que foi, amigo? Amigo, uma ova. Não é seus amigos, não. Não desabafa na internet. Não desabafa no WhatsApp. Desabafa com Deus. Rasga tua alma. Rasga teu espírito. Rasga o teu coração. Pede socorro. Pede para Ele ativar essa fé que tem dentro de você. Sim, a fé tá aí. A fé tá aí dentro. É só você acender ela, tá bom? Busque essa ajuda de Deus, porque com certeza Ele tem o melhor para te dar. Então, vou fazer uma leitura rapidinho aqui com vocês, de João, né? Que o vídeo já está com 8 minutos. A gente vai fazer uma leitura de João 11, 4. João 11, 4. Essa passagem é quando Jesus foi em Lázaro, né? Lázaro já estava morto quando Jesus chegou lá. Mas quando Jesus ficou sabendo da enfermidade, que Lázaro estava doente, Lázaro ainda estava vivo. Mas Jesus falou exatamente essa frase que eu vou te falar agora. E Jesus, ouvindo isto, disse: esta enfermidade não é para a morte, mas para a glória de Deus, para que o Filho de Deus seja glorificado por ela. Então, e depois disso, Jesus ainda ficou 2 dias onde ele estava, até ele ir ao encontro lá onde Lázaro estava. E quando ele chegou lá, Lázaro já estava morto há 4 dias. O que isso quer dizer? O que Jesus quer mostrar para a gente? Gente, tem certas coisas que acontecem na nossa vida que para o mundo, e às vezes também para a gente, parece que é o fim, parece que já era.
Ah, acabou. Mas daquilo ali, Deus vai ser glorificado. Daquilo ali vai surgir milagres, vai surgir testemunhos, vai surgir mudanças de vida. Então, pessoal, não desista de você, não desista de viver, não desista de continuar, porque isso que você está passando hoje não é para sua morte, mas é para glorificar o nome de Deus. Então, creia nisso, creia nessa palavra, creia nessa passagem, porque Jesus, ele ama você, mas não é porque ele te ama que você não vai ter que passar um momento sequer pelo um deserto, pelo um vale. Vai passar. Se não passou, vai passar. Então, mas esse momento, quando a gente se pega com Deus, que a gente confia, que a gente acredita, não é para nossa morte, mas é para glorificar o nome de Deus. Então, não blasfeme, não murmure. O Espírito Santo está pedindo para eu falar isso para você. Não blasfeme, não murmure. Porque se você continuar fazendo isso, o único prejudicado vai ser você. Você não vai sair do lugar. Ou melhor, aí você vai morrer nesse lugar que você está. Mas o morrer que eu digo não é nem morrer na carne, não. É morrer espiritualmente, que é muito pior, tá, gente? Então não deixe o seu. Não mate. Morra espiritualmente, mas faça o teu espírito brilhar, viver. Deixa Deus fazer grandes obras na sua vida. Deixa Ele fazer, Ele quer fazer, mas Ele só pode fazer quando você chamar Ele. Então conversa com Ele, pode conversar com Ele, conversa com Ele agora mesmo, que Ele quer te ouvir, tá bom? Gente, muito obrigada, fiquem todos com o Senhor Jesus. Se ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, já curte, já compartilha. Conversa comigo, Facebook, Instagram, tá aqui embaixo, clica no sininho das notificações para não perder nenhum vídeo, tá bom? Fica com o Senhor Jesus e até os nossos próximos vídeos. Beijo!